Leveza e sofisticação é o que não falta aqui neste ambiente. Aliás, um aconchego também remete a isso. Tudo que você vê aqui dá vontade de você ter em casa. Vamos ver qual foi a inspiração que essas meninas tiveram para fazer esse ambiente. Raquel, qual foi a inspiração que vocês tiveram? Então, a gente pensou num casal moderno, que passa bastante tempo assim nesse espaço íntimo. Então a gente procurou trazer um ambiente, ao mesmo tempo que usa o preto, o cinza, que são tons mais sérios, neutros, a gente procurou usar madeira e trabalhar de uma maneira que ficasse leve, sofisticado, aconchegante. Ana, como é para vocês ter o privilégio de ser escolhidas pela Nereide? É claro que não deu para chamar todos, né? Então, assim, muita gente ficou de fora, mas virão outros, né? Como foi para vocês serem escolhidas? Ah, nós nos sentimos muito privilegiadas de termos sido convidadas, né, para participar. E é sempre um desafio, né? Porque a gente teve que ir rapidinho, em 1, 2 dias. Nós tivemos para escolher tudo, mas claro, ajuda, a loja tem bastante opção, muita coisa bonita. Então foi fácil de montar um ambiente que ficasse legal para a gente mostrar. Gente, comigo estão a Kelly e o Simon, que são arquitetos, que também têm o seu ambiente exposto aqui na De Angelis. Vamos falar então um pouquinho da inspiração que vocês tiveram para criar esse ambiente. A iniciativa da Nereide de fazer tudo isso, sempre inovando com relação aos arquitetos, né, Kelly? É isso mesmo. A gente ficou bem feliz com o convite da Nereide. Nós trabalhamos com a loja desde sempre, né, Simon? Porque tem produtos muito lindos e foi fácil montar o ambiente. Na verdade, nós nos inspiramos num quarto, alguma coisa assim tailandesa. Então nós trabalhamos com um estar, junto com o dormir, um home office e uma varanda. Olha só que bacana. E tudo isso foi possível porque aqui na De Angelis continha esses elementos para vocês poderem trabalhar, né, Simon? Com certeza. Trabalhar com a De Angelis é sempre um prazer. Porque a gente consegue, acho que todos os profissionais, trazer o seu estilo com os produtos que eles têm na loja. Olha só, gente, De Angelis Mega Store está comemorando seus 14 anos. E para comemorar, nada melhor do que promover uma festa para quem? Os arquitetos, lógico, né, Nereide? Tão bom você reunir tantas pessoas e você consegue, você tem esse dom, né, Nereide? Ah, nós da De Angelis recebemos as pessoas com tanto carinho, tanto amor, e receber essas pessoas aqui na loja que fazem a diferença, que sabem projetar, deixar os ambientes mais bonitos, é um prazer, né, Ju? É, você percebeu, você gravou todos esses ambientes, você viu cada coisa linda. É, eles têm o dom de colocar as coisas certas no lugar certo, porque eu não tenho, eu não sei, eu sei comprar, mas eu não sei reunir, deixar tudo bonitinho. Eu estou achando minha loja lindíssima, mas eu quero que você venha conferir. Aliás, né, Nereide, tudo que está à mostra, os ambientes que a gente está mostrando, tudo já existia aqui na loja e eles foram pegando e fazendo dentro. E ficou lindíssimo, aliás, um ambiente mais bonito do que o outro e vale a pena todo mundo vir e conferir tudo isso. Além das novidades que você apresentou aqui, materiais trazidos de fora, como os musgos, né? Então, assim, De Angelis está sempre antenado, você está sempre antenada, né, Nereide? E fazendo com que tudo isso daqui seja um mega sucesso. Ah, Ju, muito obrigada. É que você é minha amiga e gosta muito de mim também. Mas sabe, Ju, a gente faz isso com amor, com carinho. A gente sempre está buscando inovar, buscar peças diferentes. Mas eu estava sentindo que a loja precisava de algo diferente, precisava dessa ousadia, dessa alavanca, como as pessoas dizem. Porque as pessoas falam assim, estamos vivendo num mundo de crise. Existe a crise, mas você tem que saber contornar, você tem que saber ir atrás das pessoas certas, você tem que promover eventos, você não pode ter medo, tem que ser mais ousado. E nós da De Angelis estamos aqui para atender as pessoas da melhor forma possível e mostrar que aqui na De Angelis você encontra tudo o que você gosta, tudo o que você precisa, com preço, qualidade e design. Venha você na loja se surpreender com as novidades, com esse design, com esses ambientes lindíssimos. Eu espero você.